Como um cadeirante entra no avião? A maioria dos aeroportos utilizam o finger, que são esses túneis onde os passageiros passam para entrar na aeronave. Porém, nem todos os aeroportos têm esse sistema mais moderno e alguns utilizam o AmbuLift para o ingresso do passageiro com mobilidade reduzida. O AmbuLift é este equipamento que consiste em um caminhão com uma cabine elevatória que sobe até a porta da aeronave. Após isso, o cadeirante entra na aeronave com a sua cadeira e é transferido para a cadeira comum do avião pela tripulação, caso seja necessário. Essa é a visão de dentro do AmbuLift. Ambos equipamentos colaboram para uma vida mais acessível. Infelizmente, o banheiro da aeronave ainda é o principal vilão de qualquer cadeirante.